Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Game. Hoje, dia 1º de setembro de 2022, e eu acordei com trocentas mensagens no meu celular do tipo: cara, corre! Vazou imagem oficial de Assassin's Creed Mirage. Mirage, né? Galera, aparentemente começou a vazar mesmo. Tá? Eu não sei, eu não tenho informações privilegiadas, eu não vi, não sei nada sobre o game ainda, mais do que vocês, tá? E olhando nessa imagem que eu vou mostrar para vocês em detalhes, para mim é super quente, mano. Essa imagem para mim é muito real, tá? E a gente vai falar sobre ela. Eu vi aqui uma publicação da Game Vício e tal, no qual eles dizem que aqui, ó, que vocês já conseguem ver um pouquinho da imagem, depois eu vou mostrar em tamanho maior. Aí, ó. Mas por conta desse título, né, a Game Vício e tá fazendo aí uma confusão. É, os 40 ladrões, a quest dos 40 ladrões. Eles estão dizendo que o nome do game é Assassin's Creed Miragem, os 40. Não, cara, isso aqui provavelmente é um encarte de uma missão bônus, uma missão extra no game, como a gente teve nos últimos Assassins, tá? É, eu não sei, cara. Eu tô postando esse vídeo com na mão, porque me falaram que a Ubisoft tá derrubando todo mundo que posta isso aí, então eu posso tomar um strike, tá ligado? Mas vamos lá. É, tá vendo aqui, pessoal? Aparentemente a gente vê aqui o personagem Assassin's Creed Mirage, a quest dos 40 ladrões, que é uma homenagem, acredito aí, ao Alibaba, né? E os 40 ladrões, o conto que a gente conhece. Legal saber que a gente vai ter uma história bônus, né? Uma história extra, sobre esse assunto. E deixa eu ver se eu pego aqui a imagem. Ó, aqui, ó. Aqui tá em HD, dá pra vocês verem melhor, ó. Mano, claramente para mim isso aqui é o Bassin mesmo, o Bassin mais novo, né? O traje de cara me parece ser o mesmo traje que ele usa no Valhalla, porém sem o manto e sim apenas um capuz que agora tá de cor branca e não marrom, né? Que ele usa originalmente lá no game. E esse capuz tem uns detalhes, tal, tem uns pingentes, uns bagulho louco aqui. Do resto, para é o traje do Bassin, tá? Aqui, mano, na mão onde ele tá segurando a espada, é a manopla que o Bassin usa. Inclusive, a espada é a espada do Bassin. Tá vendo aqui? Lá no fundo, aqui deve ser algum lugar, alguma caverna, alguma coisa que tá abrindo, né? E ali a gente já vê umas quatro sombras, ó, uma grande, uma pequena, outra pequena, outra pequena, outra pequena. Certeza que nós teremos que enfrentar aí 40 inimigos, né? Já que a quest se chama Os 40 Ladrões, nessa missão extra. Então não confundam o nome do game. Se as, porque muitos sites pegam, copiam, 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 copiam do outro, né? Então é bem capaz que vocês vejam um monte de site falando aí que o nome do game é Assassin's Creed Miragem, Os 40 Ladrões. Não, mano. Isso é uma quest separada. Quem acompanha Assassin's Creed já sabe de cara quando vê, né? Inclusive pela bordinha que eles usam ali para colocar o tema, todas praticamente DLC tem isso, tá? É, caras, eu não vou mentir pra vocês não, eu tô hypadinho. Eu tenho até um cara que comentou aqui: pô, Kalil, não dá mais pra confiar em você, você fica hypado com tudo, mas porra, mano, você vê um bagulho desse aqui, você não fica? Eu fico, cara, é coisa nova em Assassin's e segundo, né, o que os rumores vêm falando aí, né? A gente vai ter um Assassin's mais pé no chão, sem escolha de sexo, sem escolha de diálogo. É coisas como a gente gostaria mesmo de ver um Assassin's, pelo menos a gente da mais antiga, né? E pô, cara, eu tô bem esperançoso de que seja um bom game pra gente jogar. E essa toda essa temática, assim, total Prince of Persia, né? Pô, me deixa feliz demais, cara. Só de olhar isso aqui, eu já vejo o Príncipe da Pérsia, tá ligado? Eu espero que esse jogo ele seja tão bom, né? Tão bom quanto essa imagem. E essa imagem tá linda pra caramba. Caras, como eu falei pra vocês, eu não sei, né, se esse vídeo vai ficar muito tempo no ar. Eu tô postando ele correndo o risco de tomar um strike, tá? Porque vieram me contar já
que a Ubisoft, ela tá derrubando as postagens que a galera tá fazendo no Twitter. Inclusive, eu postei, né, eu repostei da Assassin's Creed Brasil e já pedi, Ubi, por favor, não apague esse post, mano. Os fãs de Assassin's realmente precisam ver alguma coisa palpável que traga ânimo. E essa imagem trouxe. E é verdade, você vê aqui, ó, todo mundo hypado, comentando que tá feliz. E é isso que eu gosto, cara. É isso que eu quero ver na comunidade de Assassin's de novo. O povo feliz, com vontade de jogar o game, vontade de conhecer o jogo, cara. Como geralmente a gente fica, né? Quando o game sai, eu só espero que esse game não seja que nem Valhalla, que começou muito bem e decaiu total. Espero que esse game comece muito bem e siga uma constante, cara, de coisa boa, ou suba até, seja algo muito melhor do que a gente tava esperando, né? Eu não sei, caras, comenta aí o que vocês acham, né? Espero que esse vídeo continue aqui no ar, porque se realmente for verdade que a Ubisoft tá derrubando as postagens... Só que esquece, né? Porque agora disseminou total. Mas se ela chegou a fazer isso, então é real esse negócio aqui, cara. Então é real. E eu te pergunto, você curtiu? Você acha que essa proposta, né, em Bagdá, essa proposta mais aí, o lance... Como é que fala, mano? Aladdin, Alibaba, Príncipe da Pérsia, vai colar? Mano, eu acho que cola demais, demais, demais. E eu tô muito feliz em ver um Assassin's que não tá localizado em Roma, em Grécia, em Estados Unidos. Pô, vamos pra explorar coisa diferente, né? E, sei não, pelo jeito é o que esse game está propondo. Pelo jeito, Assassin's agora pode tomar um rumo diferente do tipo a explorar locais que a gente não viu ainda na franquia. E tem tantos, né? Não precisa ficar só na Europa, não precisa ficar só na América do Norte. Mano, manda pra América do Sul, põe no México, põe os Inca lá, os Maia, os Azteca... Põe no Brasil, vai pra Ásia, mostra lá o Japão, a China. Mano, todo mundo quer ver Índia. Mano, todo mundo quer ver um Assassin's diferente. E pode ser que, né, o Assassin's Creed Rift, agora de nome oficial, aparentemente, aí, Miragem. Mano, pra mim isso aqui, ó, na moral, pra mim isso aqui é oficial, cara. Pra mim isso aqui é oficial, cara. Sério, tá? Se não for oficial, o cara que fez isso aqui, pelo amor de Deus, contratem esse maluco, que o maluco é brabo. Porque essa imagem, cara, não tô falando dos letreiros do bagulho, não. Tô falando a imagem em si. Tá muito linda e é bem o tipo de imagem que a Ubisoft faz pra franquia, cara. A gente vê... Vocês se lembram? Quer ver? Ó, eu vou procurar aqui agora, ó, pra mostrar pra vocês. Rapidão. Deixa eu fazer um corte aqui, eu vou mostrar pra vocês como eram as DLCs de Odyssey. Ó, saca só, olha só, como que era essa DLC, ó, as DLC, as imagens padrão da Ubisoft, é sempre um fundo mostrando geralmente o tema ou o inimigo, e de costas, olhando pra ele, geralmente o protagonista. Ó, a gente tem isso em Odyssey, a gente teve isso em Odyssey de novo, eu não achei aqui rapidão uma outra, mas tem uma outra DLC também em Odyssey que é exatamente a mesma coisa. Tá vendo aqui, ó? O personagem olhando pro tema lá no fundo, certo? E o Dawn of Ragnarok? Mesma coisa. O personagem, o protagonista, encarando o tema, né? O inimigo lá no final. E o que que a gente tá vendo aqui? A mesma coisa, mano. É o padrão imagem Ubisoft pra DLCs. E isso daqui, pra mim, embora Game Vício lá tenha falado que é o nome do jogo, ei, Game Vício, tá aqui o nome Quest, Game Vício, Quest. Então é a Quest dos 40 Ladrões. Isso aqui é uma missão bônus. Não sei se é DLC, mas por ter o nome Quest, eu acredito que é de fato aí uma missão bônus e não uma DLC daquelas grandes de continuação de história, tá ligado? Tá aí, caras. Pra mim, isso aqui é muito oficial, muito brabo. E é contigo. Comenta aí. O que que você tá achando disso tudo? Vale a pena? Não vale? Você acha interessante? Não acha? Acha que é real? Não é. Pra mim, isso aqui é muito real, velho. Mas comenta aí, beleza? Beijão no coração. Tamo junto. Qualquer novidade eu vou trazer.